verdadeiro sempre me pareceu o exercício de um ato perigoso e terrível, onde, aliás, se eliminam tanto a ideia de teatro e de espetáculo quanto a ideia de toda a ciência, de toda a religião e de toda a arte. O ato de que falo visa a transformação orgânica e física verdadeira do corpo humano. Por quê? Porque o teatro não é essa parada cênica onde se desenvolve virtual e simbolicamente um mito, mas esse crisol de fogo e de carne animal verdadeira, onde anatomicamente, por patinar de ossos, membros e sílabas, se refazem os corpos. E se apresenta fisicamente ao natural o ato mítico de fazer um corpo. Se me entendem bem, verão aí um ato de gênese verdadeiro que aparecerá a todo mundo como absurdo e humorístico, chamá-lo ao plano da vida real. Porque ninguém a essa altura do campeonato pode crer que um corpo possa mudar, senão através do tempo e da morte. Ora, repito, a morte é um estado inventado e que não vive senão para todos os bruxos baixos, os gurus do nada, que se aproveitam e depois de alguns séculos dela se alimentam, vivendo no estado conhecido como bardo. Fora disso, o corpo humano é imortal. Trata-se de uma velha história que é preciso vir à tona, colocando-nos com os pés na terra. O corpo humano morre porque esquecemos de transformá-lo e de modificá-lo. Fora isso, ele não morre. Ele não se torna poeira. Ele não passa pela turma. Olha, esse texto do Arthur, que o pessoal lia, porque tem a ver com vocês falaram isso, né, da morte.